Agradecemos por não permitir que este programa seja copiado. Apreciamos sua honestidade. Lázaro vive. Versão brasileira, Vox Mundi. Bom dia, Simão. Como está a pequena Sara? Fraca, mas animada como sempre. Minha mulher mandou suco de frutas ontem. Eu achei que a Sara ia gostar. Obrigada, senhor. Obrigado, Daniel. Você está bem? Acho que sim. Eu sinto muito, Sara, que você tenha que viver assim. Enquanto a senhora estiver aqui, eu sempre estarei aqui. Sempre. E eu também. Passado, eu perdi meu marido e continuo tomada pela dor. Ajude-me, Jesus. Dê-me a paz. Aqui está a paz. Está chegando o tempo em que o morto ouvirá a voz do Filho de Deus e viverá. O meu marido voltará à vida. Eu lhe digo, todos os que estão nos túmulos hão de se erguer. Aqueles que foram bons, ressuscitados para a vida. E aqueles que foram maus, ressuscitados para o inferno. Ainda vai demorar, Maria? Pronto. Mas que beleza. Sara merece uma coisa muito bonita. Fico muito triste com tudo que está acontecendo com a Sara. Eu também. Já faz quase um ano que ela e o Simão foram... Esta é a última vasilha. Todos eles vão poder comer. Vai ter que ir junto dessa vez, Martha. Não posso. Ainda tenho uma pilha de pratos para lavar. Mas você está perdendo o melhor. Você nunca vê como isso os deixa felizes. Você se sente constrangida, vendo os leprosos, não é? Não, não. É que eu... Eu não aguento sair de casa com tantos pratos sujos. É só isso. Até mais tarde, então. Olá. Bom dia, Jordão. Bom dia, Lázaro. Bom dia, Maria. Bom dia, Jordão. O que vocês trouxeram hoje? Pão, carne, mel, manteiga. Neste outro tem panos limpos, remédios e cartas de casa. Eu não vejo o Simão. Ele é seu amigo, não é? Meu melhor amigo. Nós tínhamos um negócio juntos. Um pequeno vinhedo. Acontece que numa manhã, ele e a filha acordaram cheios de feridas. Eu também não estou vendo a Sara. Talvez estejam descansando. Ah, já vai descer. Para, Sara.
Simão, para a Sara. Ah, muito bem. É esse o sinal. O que fazem com essas cartas? Nós entregamos. O que está escrito? Queridos amigos, vocês são muito bons, mas sinto ter que lhes dizer. A minha pequena Sara morreu serenamente esta manhã. Já que era a única criança aqui, devem dar a boneca para outra. Sara gostaria disso. Não. Não. Maria, espere. Sara, não. Por quê? Por quê? Talvez tenha sido melhor assim. Mas ela era tão criança. Ai, eu tenho medo da morte. Tenho medo. Acaba tudo. Eu tenho medo, Lázaro, muito. Eu também tenho, Maria. Sara! Não, Sara, não. Sara. Tem certeza de que não quer vir? Maria, você tem que parar de chorar por Sara. Isso não a fará voltar. Eu sei. Nada a fará voltar. Ela se foi para sempre. Venha comigo. Vai se sentir melhor quando entregarmos as cartas. Eu prometo. Eu não posso. Eu não posso. Tente distraí-la enquanto eu estiver fora. Obrigada, meu jovem. É muito bom receber cartas do meu Daniel. Você é um anjo. Olha isso, que maravilha. Você quer que a purifique? Quero. Que isso se realize de acordo com sua fé. Obrigada, Jesus. Obrigada. Eu vou buscar Simão. O quê? Não, Lázaro. Vai ficar doente, vai morrer. Jesus pode curá-lo. Você não tem certeza disso? Tenho, sim. E se tivessem visto o que eu vi, também teriam. Aqui está. Lázaro, por favor, não posso perder você também. Eu sei que Jesus pode curá-lo, Maria. Nunca tive tanta certeza de uma coisa. Acreditem. Jordão! Jordão, acorde! O quê? Ei, onde você está indo? Vou descer. Você perdeu o juízo? Por favor, eu não tenho tempo para explicar. Jesus já saiu de Jerusalém. Quem saiu? Jesus. E logo vai passar por aqui. Lázaro, mas você... Por favor, Jordão, deixe-o descer. Volte! Simão! Não pode descer. Procuro por Simão de Betânia. Onde está Simão de Betânia? Simão! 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 Simão, você está aí? Sou eu, Lázaro. Simão, não devia ter vindo. Eu encontrei alguém. Alguém que pode curá-lo. Ninguém pode me curar. Precisa vir comigo. Eu não posso andar. Os meus pés. Ora, venha. Ele não
apanham da frente. Não pode. Cuidado. Salve. Jesus! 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 Jesus, por favor, cure o meu amigo. Veja, um homem não pode ter um amor maior do que este. Você deu mais valor à vida do seu amigo do que à sua. Eu ordeno que seja purificado. Ficaríamos honrados se viesse comer em nossa casa e ficasse conosco. Se lhe agradar. Mesmo no inverno, quando tudo é frio, não fique triste, pois ele existe. Não existe morte. Precisa ir mesmo, senhor? Sim. Mas posso visitá-los de novo algum dia? Estaremos à sua espera. Até mesmo a rosa, sem luz, sem calor, irá sofrer e ficar sem cor. Mas não, não tenha medo. Esperar a primavera, quando irá de novo florescer. Não, não há o que temer. Primavera vai chegar e eu vou em seus braços descansar. Presa em seu casulo, soube esperar. A borboleta agora vai voar. Não existe morte, não vou mais chorar. A morte lhe venceu pra nos salvar. Lázaro vai ficar triste quando souber que veio. Ele e Simão estão em Jerusalém. Vou preparar alguma coisa para comer. Está tudo bem, Marta. Fique e converse conosco. Oh, eu não posso fazer isso. O senhor é hóspede. Diga-me, Maria, como você se sente? Ainda sofre pela pequena Sara? Ainda, mestre. Eu tento não sofrer, mas eu sofro. Eu queria tanto sentar aí e relaxar. Por que a Maria não serve? Apesar de tudo que o senhor ensinou, mestre, a morte ainda parece tão final, tão... Ah, horrível. Lembre-se do que eu lhe disse, Maria. Não tenha medo, porque eu vencerei a morte. Venha, mestre. Senhor... O senhor não liga que apenas eu o sirvo enquanto minha irmã fica sentada ouvindo? Marta, eu sei que você está preocupada em me servir e não deixar que me falte nada. Mas apenas uma coisa é importante neste momento. E Maria a escolheu. Alegrem-se. Eu tenho poder sobre os maiores temores do homem. Inclusive a morte. Mestre, como é possível? Dentro de poucos dias, você acreditará. Você verá a glória de Deus. A glória de Deus? O que isso quer dizer?
se corrermos, chegaremos antes de anoitecer. É, isso seria muito bom. Lázaro, você não está bem. Eu só estou um pouco tonto. Então vamos parar em algum lugar. Não, vamos para casa. Eu me sinto ótimo. Desculpe, amigo. Descanse aqui enquanto eu procuro uma estalagem. Deve haver uma nesta rua. Lázaro! Oh, Lázaro! Lázaro! Há quanto tempo ele está assim? Há 2 dias. Parece que há uma epidemia em Jerusalém. O médico disse... O quê? O quê? Que ele não viverá muito, Maria. Não! Não! Precisa encontrar Jesus. E onde ele está? Eu não sei, mas você tem que encontrá-lo. Maria. Marta. Diga, Lázaro. Estamos aqui. Maria, eu não quero morrer. Você não vai morrer. Simão foi buscar Jesus. Você viverá. Estava certa, Maria. É assustador. Estar tão perto da morte. Não diga isso, Lázaro. Você vai viver. Precisa viver. Jesus de Nazaré. É verdade que você afirma ser o Messias esperado? O Filho de Deus? Está vendo? Ele não nega. Ele não nega isso. Em nome de Deus, se for uma mentira, negue. Isso é uma blasfêmia. Por que ele não prova? Se ele nos der algum sinal indiscutível de que é o Filho de Deus, nós acreditaremos. É uma geração má e adúltera, uma geração que procura por um sinal. Mas o único sinal que será dado a essa geração será o do profeta Jonas. Jonas, o que foi engolido pela baleia? Como aconteceu com Jonas, acontecerá comigo. Assim como Jonas esteve 3 dias no ventre da baleia e foi libertado, eu ficarei no coração da terra, mas no 3º dia eu também ressurgirei. Onde ele está? Onde está Jesus? Por favor, não deixe meu irmão morrer. Se Lázaro morrer, leve-me também. Lázaro! Não! Lázaro! Lázaro! Mestre, não compreendemos o que o senhor disse sobre o senhor e Jonas. Oh, meus amigos. Quanto tempo ainda estarão comigo e mesmo assim não compreenderão? Vou ser bem franco. Está chegando o dia em que terei que ir a Jerusalém. Lá serei traído e cairei nas mãos dos homens maus. Depois serei entregue aos gentios. Serei humilhado, açoitado e também crucificado. Mas depois, no 3º dia, ressuscitarei. Não, mestre. Isso nunca vai acontecer. Nunca. Oh, Pedro, você não sabe o que está dizendo. Se não acontecer, estará tudo perdido. Jesus! Lázaro está morrendo. Tem que vir imediatamente. Tem que salvá-lo. Vá e diga que já estou indo. Mestre, se o que disse é verdade, não pode ir à casa de Lázaro. É muito perto de Jerusalém. Se os seus inimigos souberem disso... Eu preciso ir, Pedro. Pois Lázaro já está morto. Eu sinto muito, mestre. E sei como o senhor o amava.
e que o senhor poderia ter o salvado. Por vocês. Eu me alegro de não estar lá, porque agora verão coisas que os ajudarão a crer e a compreender o que eu digo. Marta, Maria, Jesus está vindo. É tarde demais. Lázaro morreu há 4 dias. O quê? Oh, mestre, se o senhor estivesse aqui, Lázaro não morreria. O seu irmão voltará a viver. Eu sou a ressurreição e a vida. E aquele que crê em mim, embora morto, viverá de novo. Eu sei que o senhor é o Cristo e o Filho de Deus. Chame Maria. Ele estaria vivo. Por que ele tinha que morrer? Mostre-me onde ele está. Afastem essa pedra. Não, mestre. Ele está morto há 4 dias. Já deve estar cheirando mal. Eu não disse que se vocês acreditassem, vocês veriam a glória de Deus? Empurrem. Lázaro, venha para fora. Lázaro! Abracem-no e o deixem ir. Maria! Marta! Lázaro, meu amigo. Eu fiz isso para que acreditem que eu tenho poder sobre a morte. Preso em seu casulo.